Localizem e marquem as bombas. Bomba encontrada. Restam 10 segundos. Bombas inimigas armadas. Encontrem e desativem. Tô pronta. Dou conta do recado. Carga pronta para detonar. O que tá pensando que vai fazer? Recarregando. Recarregando. Eu tô aqui, colega. Calma. Munição zero. Carga colocada e preparada. Preparar pra explosão! A equipe inimiga só tem mais um agente. Sem munição, me dá cobertura. Recarregar! Repor munição! Alvo avistado! Ah! Inimigos eliminados! Boa, time! Se isso não fosse confidencial, eu até postaria. Defesas nos locais das bombas. Ninguém toca nos fogos de artifício. Pronto e a posto. Eles marcaram uma das nossas bombas. Vocês têm 10 segundos de preparação, time. Arame farpado instalado. Arame farpado pronto. Os inimigos estão tentando desarmar as bombas. E aí, vão deixar? Fiz reforços na parede. Plantando interceptador. Arame instalado.
Alvo à vista. Todo o carregador. Sem munição! Porta protegida! Vocês dizimaram a equipe inimiga inteira, time. Eu pagaria pra ver a cara da Beth agora, haha. É isso aí, time. Operação perfeita.